<Gã> <aí> <Mor> <Günseña avez> <la> me tirando, né, Ítalo? Sai, Pepa! Rapaziada, beleza o foi aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente uma série de Lego, né Faz muito tempo que eu não trago essa série E hoje eu tô aqui com uma pessoa especial A marca de ah, leite condensado ah. Fala aí, galera Beleza, tá lá aqui E tá lá aqui, e tá lá aqui Faz de novo, vai E tá lá aqui, e tá lá aqui. E tá lá aqui. Gostou? E tá lá aqui <laughs> lá <Itala> aqui <laughs> E bom, pessoal, qual que vai ser o tema de hoje? Pra quem não sabe como que funciona, é o seguinte Eu e o Ítalo vamos ter 10 minutinhos Para construir umas LEGO, umas pixel arts Em forma de LEGO aqui no Minecraft E vocês aí em casa Vão decidir quem vai ganhar, né? tudo qual que é o tema de hoje? Qual que é o tema de hoje? É uma porquinha bem sapeca, hein? Ah, eu amo a Peppa Pig <laughs> eu amo. Peppa Pig Peppa Pig então, então vamos lá, tenso. vamos lá, o Ítalo tá arregando tá, tá aqui já, galera, vamos. Ué, é mó difícil, Não, mano. galera, eu quero deixar claro que é a primeira vez que eu tô mexendo com é esse mod de Lego, beleza? É a primeira vez, então convenhamos. <laughs> mano, eu não sei o que eu vou fazer, que eu não achei no Google, Ítalo. <laughs> tá, não achou, não. Eu juro que eu não achei, mano. <laughs> eu vou deixar essa imagem aqui. Vai lá, pra, vai lá pra sua outra parte lá, que aqui tá com, tá com sorte. Ai, tá com sorte ah, lá. aí. Ô, oh, pera aí, pera aí, pera aí. Ah. Não, valeu, não, não, calma, calma, deixa eu pegar <laughs> Pegar as pecinhas aqui, parça. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que eu posso pegar também. Mas a Peppa, a gente vai fazer ela. Ela. A Pepa nude aqui, ó? A Peppa com roupa? A Peppa nude? <risos> <risos> eu vou fazer só a Peppa, você que sabe. É, é Obrigado, né? Esse será é que a gente tá gravando manda nudes, né, título Né? Deixa eu ver aqui. <laughs> Fazer com a roupinha vermelha que vai ficar. Vai ficar fish. Vai ficar baita fish. Então bora lá, Eitulo. Bora lá. Bora. Vai. Bora lá. 3, Peraí. 2, 1. Ih, <laughs> e... valendo, valendo. Fazer... Mas você vai fazer ela grandona ou vai fazer ela pequenininha? Deixa eu ver acho aqui. Que eu vou fazer ela meio grandinha, não sei. Ah, vou fazer. Tá. Caramba, já tô colocando torto, velho. Já tá colocando. Já foi melhor, ainda. Tô? Peraí, deixa eu quebrar aqui. É a primeira vez, né, galera? a primeira vez, então convenhamos, né? Mano, eu sou muito ruim com isso pessoal. Aqui. Ah, mano, Bo já, já me fez. Cara, olha eu apertando Ctrl Z. Por que Ctrl Z? Porque, te voltar, tá ligado? Na hora que faz merda. Ai, você não. É. O <laughs> cara tá na beira do, do negócio do Sonyback assim. <laughs> Vamos lá. Aqui. Aqui. Oh, eu só acho que eu vou demorar 5 anos pra construir essa porcaria, sério. Mano, é 10 Vamos... minutinhos, Ítalo. 10 cara... minutinhos. Ô Peppa! Caramba, velho! Pera aí. Deixa eu ver o seu. Pera... Mano, o pé da Pepa não é rosa, Ítalo, seu burro. Tá com... É que cor? É amarelo. Amarelo? Pelo menos na print que eu tô aqui, amarelo, força. Eu parceiro. tô fazendo a pepanude, né, velho? <laughs> pepanude nude? Você <laughs> tá. Ô, oh, olha que bugado. Não, não. Pera aí. O que, o Não, isso aqui é bug. É bug isso aqui. Okay, tá okay, rolando. O que, o que, o que, o que? Olha aí. Não, presta atenção. Tá vendo o jeito que eu coloquei esse bloquinho aqui? Ah. Esse daqui não tá dando, mano. Como assim? Olha lá. Tá puxando pro meio, tá ligado? aqui okay. Dá, lógico que vai. Eu falei pra você que dá? Sai daí. Você é burrito aí, <laughs> Pelo amor de Vou Deus, aqui, pelo vamos. amor de Deus. É a primeira vez, né, velho? A primeira vez, vamos lá. A gente nunca esquece. Fazer aqui. <risos> <risos> oh, o pé dela é gordo ou é um pé mais, tipo, magrinho? Mano, eu tô colocando... Deve ser um pé gordo, meu né? Meu Deus, olha meu negócio, tudo como tá ficando. Deixa eu ver. Vai ser um boneco de Olinda. Mano, você respeita a minha pepa, mano. mano. Aí, deixa. O que que com... Nossa, já peguei as manhas aqui dos bloquinhos. O que é complicado aqui, velho, é fazer o, o redondo, velho. Pelo amor de Deus. Ah, Alô, oh, você tá no Minecraft, né, ô Ah, mas é complicado, parça. Você tá no Minecraft. Nos Minecraft da vida. Aqui. Você não quer. É mesmo, a... ela não é quadrada. Ela não é quadrada. Filho cara. da mãe, Camelo. Nossa, pega essa napa. Pe... Nossa. Nossa, você tá fazendo o quê? É uma Pixel Arch mesmo. Ah, é uma Pixel Arch, né? Tá mano, vamos... eu tô fazendo uma Beyblade aqui. Olha, o meu ainda não, não tem forma nenhuma. Calma aqui. Nossa, pega essa mapa. Pega não, essa mapa. Meu Deus do céu, não, eu tô. Pera aí, vamos lá quebrar aqui. Boa, galera. Agora, agora o que vai começar a ficar louco. Mano, eu não consigo construir voando, velho. Não dá, mano. Não dá. Deixa eu ver. Ah. O que você quer fazer? Eu te ajudar. Vou não, te ajudar, aqui é o, isso aqui é o pé, velho. Toma, quer... Ítalo, toma. Tá... Por que você tapou aqui? Não era pra tapar o meio. Nossa, se eu faço assim na oficina, toco, quebra tudo também. Ela. Toma. Na filha da mãe! Toma, ó. toma, ó, ignorante. Já pega esse murro na sua pepa aqui, ó. Nossa, Ítalo, tá ferrado. <laughs> ítalo, Ítalo, não me provoque. Deixa eu voltar não aqui. Mano, provoque. galera, o ovo tá roubando. Você tá roubando? O ovo tá roubando? Ele vem aqui e quebra o meu. Vamos lá. Já não. dá um trampo construir a sua Peppa Pinha. A Peppa é muito difícil Vamos de fazer. Vamos lá. Foi... Isso, eu, eu falei pra você. Eu falei pra você. Falei... Naruto ia ser melhor. Eu falei que o Naruto ia ser mais Vamos da hora. Lá. Eu falei pra você. Caraca, velho. Oh, sério, eu tô quase destino e fazendo outra aqui, velho. Fazendo Naruto? Tá muito complicado. Não, Naruto não. Aqui, aqui, aqui. Nossa daqui. Nossa, tá muito tenso. Juro? Mano, a minha Pepa tá ficando muito estilosa, cá, velho. Você não tá ligado isso? Aê. Calma aí, Como é que a minha tá, tá em construção aqui ainda. A minha tá Vamos ficando. Vamos lá, muito aqui sobe a estilosa. perninha. Isso. Aqui. a Pepa break, né? Lógico, né, parceiro? A break. Vamos lá. Aqui, isso. Aqui. Mano, é, é muito chato mexer com isso, sério. Muito chato. É que o Wolf já tem as manhas, galera. tem as manhas nada, mano. Faz mó tempo que eu não construo. Eu tava falando pro pessoal e então, tu imagina o um resende disso aqui. daqui. Aê. Porque ele não manja? Nossa, o, o Resident é uma bosta construindo. <laughs> o Resident é uma anta construindo. Vamos pra cá. Não, e pior é que você fala com ele, Resident sabe construir? Lógico que eu sei. Claro, claro que eu sei, né? Claro que eu sei. Vamos lá. Eu tô, eu tô conseguindo, agora eu tô, tô mandando bem. Queria falar não. Mano, a minha Peppa tá muito massa, velho. Queria não falar mora. não, mas a minha Peppa tá com um pé gordo bonito. Mano, a minha peppa tá muito louca, então eu falar pra você. Vamos lá, peraí que. eu não queria falar pra você também, não é? Faltam 5 minutos, Ítalo. Você tá de sacanagem! Faltam 5, ó. A gente começou, era 2h53, agora é 2h58. Mano! Peraí, deixa eu acelerar aqui então, que. Okay. Calma. <laughs> eu tô no pé! Você tá muito devagar, Ítalo, Você já foi melhor. Vamos. Você já foi melhor, Ítalo. Não, e, e não deu nem pra me treinar, né, velho? Vamos lá. Pera aí. Peraí aí que agora. Aí, garoto! Ah, Peraí, que agora eu tenho que subir o corpo moreno da, da Peppa. Meu Deus, calma, deixa eu tenho que fazer o focinho pelo menos, né, mano? De honrar ela. Ó, né? já pega esse focinho, já chamando de cachorra. Mano, que Vem coisa aqui feia. Uh. Assim. Eu tô envergonhado com a minha Peppa, eu juro. Eu tô tentando subir a minha aqui de um jeito não tão feio. Vamos lá, aí. É complicado, velho, fazer Mano, a é, coisa é coisa muito coisa. ruim, de vez quando dá uma ilusão de ótica no cérebro. Aqui. Vem aqui. Parece que você, tipo. Ai, ela já colocou o bloco, mano. Vem lá, por que tá mudando o lado errado, velho? Peraí, vem por aqui. Boa, encaixa aqui, bloquinho. Ô, Enca... oh, bloquinho, não brinca comigo, não, bloquinho. Eu achei que era muito mais fácil isso aqui. <laughs> Vamos lá. Ô, oh, voando é a pior coisa, mano. Vem, <laughs> Vítro. Nossa, deixa eu ver aqui, céu. <laughs> não, nossa, deixa, deixa eu. Deixa continuar aqui, o meu. Deixa eu continuar aqui, o meu. Pelo amor de Deus, meu filho. Vamos lá. A <laughs> pepa aleijada, né? Não, isso ele não. Ah, o Wolf manja. Isso. O Wolf manja. Não, mas é isso, tá? Aqui, tá, Pera aí. Calma, muita calma nessa hora. Vou começar a ficar tenso aqui, Ai, A filha da mãe, o dedo tremeu, eu coloquei tudo errado. Mano ah, do céu, velho. Ah, eu, tô eu tô desonrando o Peppa Pig aqui, mano, na moral. Peppa Pig! Vamos que aqui. música você gosta mesmo? É que curte mesmo! Que música você curte mesmo? Eu, eu gosto, gosto disso! disso. É muito atuto. Agora a gente não pode falar mais, né? <risos> <risos> Vamos lá, coloque, Tá ficando muito. <laughs> Meu Deus, é... Nossa, a minha Peppa é... é só rosa mesmo. Vamos lá. Eu o mesmo Peppa. É a nude da Peppa mesmo? É, é. <laughs> Meu Deus. É que ela merece ser trabalhada bonitinho, né? Mano, pecinha por pecinha. Você tá ligado que a Peppa ela é gorda, né? Não, mas isso aí é a minha. Mano. Tá, lustrona. tá bonita, né? Vamos lá. Essa daqui tomou... Como que é? Whey, Banana malto com, com whey. e outra que asparada. Nossa, e o legal é que tá ficando um rostinho aqui em cima dela. Tá parecendo um rostinho. Vamos lá. Isso, Mano, garoto. Eu não tô entendendo o que, que você tá fazendo. Na moral, eu não tô entendendo. Você tá de sacanagem. Você não sabe, você não tá vendo a pepa aqui. Eu não, tô vendo um... Sei lá, um picolé. Ó, <laughs> oh, um picolé. Deixa eu lamber aqui. <laughs> Calma aí que a galera, a galera vai entender meu, vai, vai ficar bonita Vai fica Só bonito. quem nunca, né? vamos mano tá me dando aflição ficar aqui, aqui voando, vamos lá Aí eu deu para o eu faço merda, velho vamos lá, isso Meu, é muito chato mexer com isso, eu devia ter baixado esse mod treinado sério Ah, você acha que você vamos tem uma, lá. você tem um campeonato Ia ter isso. horas e horas pra construir aqui Aê não, eu achei que ia ser tipo 4 horas, sabe? Ah, eu é, acho né? digno. A gente tem um tempo mesmo, né? Fica quatro. 4 hum, né? horas pra construir uma, uma Pepa, né? Ítalo, você tem dois minutos, Ítalo. Nossa, calma aí. Calma aí que. Ai, caramba, Pepa! Vamos lá, subir aqui o. Eu... eu nem sei o que eu tô fazendo, mais. Eu tô muito feio, mano. Eu tô muito <laughs> feio. Deixa eu subir aqui. Ai, Isso. Aê! Não, o meu ficou da hora. Não, o meu ficou da hora. Uh, oh, falta falta a orelhinha, a orelhinha, a outra orelhinha, o... Nossa, o meu, o meu ferrou aqui, velho. Quebra isso aqui, boa. Quebra isso aqui. Aí. Hum, oh, o meu ficou da hora. Juro que ficou da hora. Juro o meu, Eu tô tentando aqui. Calma aí, vamos lá. Nossa, eu acabei, eu acabei. <laughs> Ah, calma aí, eu, eu tô fazendo aqui o rostinho da, da minha pepa Vai, Itila, um, dois, um, dois, vai, dois. Tô acabando, falta muito ainda de tempo. Vamos lá. Vai, tum, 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 tum. Para, tú, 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 você tá me dando pressão, Vamos lá. Mano, ainda calma. não sei o que que é isso, Na moral, velho. Não, calma aí que você vai ver já já, velho. Já já, que é construção hardcore. Vamos lá. Mano, eu Aê? acho que das melhores que eu fiz, mano, foi a Peppa. Tô falando sério, velho. Tá sacanagem. Eu nem vou ver porque eu vou, eu vou perder tempo. Eu não quero perder tempo. O <laughs> tempo é precioso pra mim. Vamos lá. Isso, Ítalo. Ó, oh, Ítalo, é. faltam um seg alguns segundinhos, mas eu vou dar uma vantagenzinha pra você, vai. Aqui, okay, ó, é o biquinho da Peppa. Agora você tá vendo a Peppa, né? Não, não, não. Tá de sacanagem. Agora tu tá vendo a Peppa, né? Não, não, não. isso daqui é a Vamos cara da lá. Peppa. Isso daqui é a cara da Peppa. Claro que é a cara da Peppa de lado, né? Que música você gosta é mesmo? Não, não, você tá me tirando, Eita. Né, é muito adulta. Aqui o olhinho da pe. Mano, tá tirando, velho. Aqui é pepeiro, né, não, mano? Não, não, não. não, não. Vamos mano, lá. esse tá parecendo um girino, velho. <laughs> tá parecendo um girino. Magro Vamos ainda. lá, aqui. Nossa, já pega a minha pepa, né? Acabou? Vamos bo... Não, tá quase. Vamos lá, aqui. Aê, que que quebre esse aqui. Ito, aqui, eu... vou te dar mais um minutinho. Vai, Ito, vai. O braço o braço da Peppa. Meu Deus. <laughs> Que coisa feia, mano. Galera, a minha é tridimensional, velho. Eu sou aqui. tridimensional. Deixa eu botar aqui o, o, os dedos dela. Ela tem três dedos, minha Peppa. Não, eu vou botar aqui os dedos. Ah, ela é manca Aê. de um braço. Ela, ela é, é cotoca de um braço, né? Calma aí, calma aí que tu tô arrumando. Me... Tudo é questão de arrumar, né, ô. Vamos Pedro. lá. Vai, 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 Tô Acabou. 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 Calma aí que falta só, só os dedinhos, pronto. E o olho? Cadê o olho? Ela, pronto. ela, ela, tá, ela é, com a olho, é com a olho? Não, o olho a gente resolve isso aí é agora, né, mano? A gente vem uhum. aqui e já põe esse daqui, né? Já pega esse olhão aqui, né? Ó. Ó, o olho. Acabou? Ah, não, não, falta uma coisinha, falta uma coisinha. Aqui. <laughs> ela, é meio, ela é meio tímida, né? Então tem. Que, é claro que tem que ter aquele, aquela vergonhinha, né? É claro que tem que ter aquela vergonhinha, né? Que coisa feia, velho. <laughs> Meu Deus, Ethan, não mano. volto pro parkour, por favor, não, mano. não, não. Galera, ah, ah, tá, você já ficou bonitinha. <laughs> Galera, é o seguinte, ó. A minha tá em 3D, a do tá em 2D, né? Quem merece mais, é claro que é em 3D, né? Meu Deus, pessoal, vocês vão voltar embaixo. Mano, eu. Mano. <laughs> Eu tô com vergonha pela sua, <laughs> pela sua Peppa, hein? Na moral, meu. Ela tá parecendo aquele dinossaurozinho, tá ligado? Aquele. Mãe? Ai, mano, o Ítalo... Tô... Ficou muito bom, Obi. Galera, votem aí embaixo. Qual que vocês acham que ficaram melhor? O do Ítalo... <laughs> Não, né? Ou o, o oh, meu ficou bonitinho? Fala aí, ó. Ficou bonitinho. Deixa eu ver. Ah, ficou bonitinho é, não, galera, eu vou conversar O dele ficou bonito, porém em 2D Não rola, né? Nossa, a boca tá furada aqui atrás ainda não, Que nojo, não, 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 é em 2D, ninguém precisa saber Que nojo, saber. velho ninguém Olha a minha Ninguém precisa saber, ninguém precisa saber A minha saber. só dá um 360 aqui, olha como fica bonitinho, velho Ninguém precisa saber, ninguém vai saber <laughs> Então, galera, comentem aí embaixo Como vocês <laughs> acharam <as sarangas> que ficaram... <laughs> Você tá me tirando, né, Ítalo? Sai, Peppa! Peppa! Então, galera, comentem aí embaixo qual ficou melhor. Deixem alguns. Deixem Vai. alguns temas aí embaixo pra gente <laughs> gravar. Então, Ignora a realidade. Mano, isso não é de Deus, mano, na moral. Ignora. E deixa embaixo. Ai, eu tô chorando de ah. Deixa aí embaixo o tempo pra gente gravar, galera E também passe lá no canal do Ítalo, que é muito legal Eu gravei um vídeo com ele ontem de parkour Óbvio que eu ganhei, né, galera? Óbvio, ah, ah, ah. Óbvio. Já ganhou, já Óbvio que eu ganhei Então passa lá, se inscreva, na tá? na pra vocês se inscreverem lá E deixa aquele like por aí Ítalo, sua peva ficou horrível, desculpa, cara Não, eu não queria falar não, galera Todo mundo sabe aí que a minha tá muito mais realista, né? Então é. sem comentários Ela Tá parecendo um dinossauro <risos> <risos> Mas então é isso aí, galera italo. Italo. Oi. oi Olha o que eu vou fazer com a sua piga Ahn. Não! Não! Tchau! Não! <laughs> Nossa, olha o que sobrou aqui! Olha o que sobrou! Óbvio que foi o braço, né, parça? Será que você tem um braço? Olha Óbvio. alguém na minha skin. Eu ia fazer isso. Então é isso aí, galera. Um beijo, um abraço e fomos! Falou!